E a partir de agora, a banda Selma Guedes irá iniciar sua apresentação no segundo festival de bandas musicais marciais e fanfarras de Nirtambém. 10 minutos para cada banda e logo depois teremos mais, muito mais, para vocês que estão aqui hoje participando deste belíssimo evento realizado pela Secretaria de Cultura, Turismo e Esportes, Prefeitura Municipal de Itambé, sempre com você! Aplausos para a banda Selma Guedes, da Escola Getúlio Guedes de Pedra de Fogo, Paraíba. Da cidade de Pedras de Fogo, da Escola Getúlio Guedes. Cadê os aplausos? Isso! Thank you.
Vamos aplaudir a banda Selma Guedes da cidade de Pedras de Fogo. Robinho, me dá um regente. Convidamos o regente da banda Selma Guedes para receber aqui no palco o troféu de participação no segundo festival de bandas musicais, marciais e fanfarra das mãos do secretário de assuntos jurídicos, Dr. Hugo Andrade, o troféu de participação. E continue abrilhantando o nosso evento. Queremos parabenizar a banda Selma Guedes, né, que é um colégio estadual lá de Pedras de Fogo, e com certeza, com esse trabalho brilhante, está contribuindo com essas crianças, jovens, né, aqui da nossa cidade. Então, parabéns, né, a todos, o professor e toda a equipe da escola Getúlio Guedes, da cidade de Pedras de Fogo. É a Prefeitura Municipal de Itambé realizando o segundo festival de bandas musicais, marciais e fanfarras do nosso município. Breve tem mais bandas, viu? Aguarde só um pouquinho que vai ter muita banda ainda pela frente, rapaz. Ainda teremos a banda José Romão da cidade de Pedras de Fogo. Teremos também a Ronaldo Show e também, né, as duas bandas também prometem realizar com certeza uma brilhante apresentação. É o segundo festival de bandas musicais, marciais e fanfarra do município de Itambé, ano 2018. E atenção, no próximo ano contamos com a presença de todos vocês, especialmente das bandas, para fazer um evento ainda melhor. Obrigado a todos.